Vou te falar uma nasceu dia 10 de dezembro agora. É ganso? 9 patinhos. De uma pata que apareceu lá no local dos gansos, uma pata que nós não tínhamos. Eles adotaram de manhã, não sabe de onde ela apareceu, uma fêmea. Não sei se veio voando, muito estranho. Ela estava lá, junto com os gansos. Vai corrigindo que não é feio. Sabe o que é feio? Você vê o erro e não querer arrumar. Certo? Aí é feio, né? Semana que vem a gente já tira a foto e já manda. Não, não manda isso aí. Olha, essa aqui, por exemplo, é um pé de vinho. Jabuticaba. A gente cortou aqui, ó. Essa é a senhora da minha mulher. Você já entendeu, ó. É, embaixo, tá embaixo. Errado. É. Esse sim, esse não, ó. Isso tá errado, ó. Já pega essa aí e já corta. Louro. Aqui é o mamão, coitado, que você foi. Não, tudo bem. É. Aqui, cadê o figo? Aqui. Aqui tem outro também, ó. Então, cortar baixo. Primeiro ano, a poda é baixa. Não passa de 2 palmos do chão. Esse, ó, aqui já tá errado, ó. É, mas... Já é. Tá entrando podridão, aí, ó. Aqui, ó. Tô vendo. Tá, já, logo tá pronto. Essa muda já veio assim, na realidade. Então, aí, tá errado. Aí. Agora você para a podridão e trata ela. Então isso aqui, ó, não é mais do que isso, ó. Entendi. Por aqui, quê? Aqui é outra. Ó, aqui você faz uma muda dela, embora é muda pequena, mas ó, aqui a ponta, ó, aqui, ó. Ó, enterra até aqui, ó. Isso pra fora, só. No saquinho. Se colocar a terra até a metade, morre. Tira o olhinho também ou não? Não, não, nada, do jeito que ela tá. Põe um pouquinho na água? Não, não direto precisa. Na terra? Não, porque esse leite dela nasce raiz, não precisa pôr na água. Aqui já tá muito grosso, não. Aqui, Idem, ó. Esse é outro. Ó, ó, outro erro aqui, ó. Ó, olha aqui, ó. O que nós temos aqui? Outro podridão. É assim que a muda de vocês morre. Aí, já tá oco, olha lá. Olha. É detalhe, viu? Ó. Tá feita. Porque vai nascer um assim, um assim, um assim pondo agora. 3. Isso aqui é muda, pode fazer com ela, pode brincar. Ó. Por nós. É ali tem um jabuticaba aqui também, acho que a minha mulher dormiu. Aqui, ó. Aí tem outra. Tirar esse capim em volta. Mesma coisa, ó. 50 centímetros. É. É igualzinho. Aqui você faz umas mudinhas de brincadeira, ó. Aqui. Segura aqui. Esse fica. Outro aqui. Pronto. Já tem mais 5. Pra você brincar. Então, olha a total sombra, depois da meio-dia aqui, ó. É. Só morre. Olha os teus pinheiros aqui, ó. Além de você ter essas árvores que faz sombra até as 11 horas da manhã, depois da 1 hora, esses pinheiros, você tem sombra aqui direto. O que tem que fazer com esses pinheiros? Cortar a cabeça dela. Cortar assim, ó. Cortar só a cabeça delas. Entra sol já. Você vê como uma coisa atrapalha a outra? É. Aí você acha que adianta você colocar a horta aqui com essa sombra? Não adianta também. Então, gente, tem que corrigir tudo, senão não adianta. É? Ó, olha aqui, ó. Deixou toco, o Paulo não sabia, né? Não. Pode. Você já sabe, ó. Olha, vou tirar. Olha lá, olha a diferença. E assim no total, ela fez boa vontade, mas olha, deixou toco, ela não sabia, né? É. Ó, limpa todo o toco, olha aqui, ó. Aqui. No meio ela deixou toco, ó. Ela vai apanhar, fez qual? Olha só, olha aqui. Olha isso aqui. É, enorme. Enorme. Tá errado, aqui lá fora. Eu também não. Depois você corta melhor com o serrote. Não, não. Pera aí. Eu não corto. Pera aí, não, eu corto de cima pra baixo. Olha o serrotinho. Acho que aqui sai. Deixa eu ver. Eu nunca bem amolado, eu ia amolar com esse dinheiro, tesouro. Não, mas tá bem, tá fácil. A tesoura tá boa, tá boa. Vocês não se assustam, porque aonde a gente vai é a mesma conversa. Não se assusta não, não precisa ter nem vergonha, viu? Normal. Sim, nós estamos aqui para mostrar pelo menos o básico. Tem que fazer, o que acerta, né? O barro, tá vendo que eu tô tirando os de trás? E deixando a ponta, ó. Tirei todos fininho, aí. Tô começando a dar um jeito nela um pouco, né? Ela tá muito mutuada. Eu vou ouvir a mesma coisa se ele for lá. Não, ô Toca, você já sabe, pô.
Não, eu vou lá falar o quê? Eu vou lá falar o que você já sabe? Você sabe mexer já, você já sabe. Você já tem a base. Mas é o tal negócio. Você estando, é diferente. Sabe? Você tem dá mais coragem. Exatamente. Você está sozinho naquela... E agora? Vou começar o corone. É, tudo bem. Sabe? Esse normal. É o problema aqui. Okay. Mas aí é quando, só, aqui é quando o chefe não está perto. Né? Ó, tá chefe, ó a diferença aí, da planta. Vai olhando. Ó, o que eu estou fazendo. Ó. Então, ó o que eu estou fazendo. Olha, repara. Repara. A arrumação. Olha os tocos que eu estou tirando fora. Ó, isso aqui é horroroso os tocos. Já vi que não pode deixar toco. Estou limpando. Ó, quebrado. Olha aqui, Virgílio. Olha o quebrado aqui. Lascado. Entra podridão, você acaba com a planta. Não existe, ó, de ficar corte limpo. Agora depois já vem com a pinta e dá uma curadinha. Ó. Já mudou a aparência. Vai, tá vendo? Você viu a gente judiar da planta alguma coisa? Não. Tirando o excesso que ela tá reclamando. Do tumulto. A gente olha, tem que acompanhar a guia. Tem que olhar, se não olhar, tem que olhar. Abrir a planta, tirar a folha. Ó, agora eu achei o caminho dela, eu não sabia onde era o caminho. Agora, ó, olha aqui. Ó, só falta limpar um pouco aqui, ó, que aqui tá todo tumultuado. Ó. Aqui. Ó, razoável, do jeito que ela tava judiada. Agora aqui tem uma coisa bem errada, olha bem. É pegadinho, hein? Olha bem, tá, não mexi de propósito. Tem uma coisa que eu tenho que tirar fora. O que é? Olha bem. Tananã. Olha bem, olha bem. Olha de cima pra baixo. Tem uma coisa que eu tenho que tirar com a tesoura. Esse aqui, ó. Não. Não? Não. Então lascou. Não, olha. Ué, tá visível? Olha bem. Eu tô provocando vocês. Tem uma coisa que eu tenho que tirar. Eu tiraria aquele... O que tá aqui, né, juntando? Não, não. Esse aqui, né? Você tiraria? Não, não é isso que eu tô falando. Não, não. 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 Vou tirar uma coisa grave. Gravíssimo. Você viu? Eu tô treinando vocês, vocês ainda não viram. É provocação, tá? Quando eu mostrar, vocês vão falar, como é que eu não tava enxergando? Olha bem. Mas também tem isso aí que realmente não? Acontece. Olha bem, roda, roda. Acontece quando a gente tá sozinho. É, roda, roda, roda. Tem uma coisa erradíssima aí. Não é o ninho de inseto lá não, né? Não, não, não. Você viu o que é treinar o olho? Você viu como a gente é treinado? Sei, vocês estão começando a entender, vai. Não. Também não é, pô. Não. Não, uma coisa grave, tô falando grave. Vai nessa aqui então. Não. O tocão lá. Que tocão? Aqui. Um toco também? Aqui. Aí, aí, toco seco. Aí. Sim. Aí, acertou. Tá vendo? Viu como a gente gosta de brincar pra provocar uma situação? Ó, coisa erradíssima, ó. Já apodrecendo, já vai entrar bem perto do chão a podridão. E vai perder a planta. Acaba a planta em 2-3 anos. Aqui. Ó. Ó, endureceu, olha, esse olha, aí? Olha aqui. Esse bote aqui, olha, nem cortou, saiu na minha mão. É. Olha lá. Tem que limpar aí mesmo. Dá um pouquinho o serrote, por favor, só um pouquinho. Ó, coisa, ó, tenho que tirar isso aqui, ó. Aqui, errado. Isso aqui é o maior veneno nos pomares, os tocos. Já seco, aí ó. Isso é horrível pra entrar podridão. Olha lá, limpou. Agora pode dizer que ela tá razoável. Olha agora. Tem vai dar claridade pra ela. É, você tem uma que vai dar uma dúzia de fruta, eu concordo. E não 10 pés grande pra tirar uma uma manga de cada pé, não é isso? É. Ó, tô tirando só pra abrir, ó como ela abriu, olha aqui, olha aqui. Ela tá pedindo, que essas plantas já estão perdidas, estão fora de padrão. Ó, vocês tiraram tudo que não era pra tirar, ó. Ó, aqui era pra ter, cortava aqui. Aqui era pra ter um galho, aqui do lado outro, ó. Tinha outro aqui, ó, certinho. Ó outro aqui, pra cá.
Isso não era para existir, nem isso era para existir. Isso aqui era para ser aqui, ó. Ó, esse para lá, esse para cá e esse para lá. Tirou onde não era para tirar e deixou as ponteiras embora. Aonde a gente vai, a mesma conversa. Se tirasse aqui, por exemplo, já tinha os galhos. Já tinha, então. Estou te dizendo, agora você está começando a entender. Subiu lá no arranha-céu. Mas e daí? Se você for em fazenda de manga... Tudo baixinho. Ou fazenda de abacate, o cara que vende, a planta é baixa, mas eles controlam numa escadinha de 2 degraus. Os caras que tem manga ou abacate. Não é essas coisas assim, isso não existe. Aí, altura disso. Coitadinha. Ó, ela tá tombando. Tiraram todos os galhos daqui, nasceu 7 pernadas pra lá. Que resolve. Embaixo ali tem o maracujá. E daí? Tá na sombra. É isso, gente. Eu acho que desse pouquinho que você entendeu, eu acho que abriu tua cabeça. Opa. Olha o pé de jabuticaba daqui de longe. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha cá, aquele é pé de fruta. Você concorda? Com certeza. Então pronto.